E o pau tá atorando, ladrão. Aquele campizinho duro, né, mano? Carbone, a lenda. Amassa muito quando vem no nosso X-treme. Frost. A Jax tá como aqui, ó. Olha o árabe aí, ó. O famoso Dan, o árabe. E ele, Rafael. Já trocou aí. Certo. Tem não, Gustavo. Isso daqui já é a fase final. Só tô telando, só aproveitei pra fazer uma livezinha. Rapidinha, meu mano. Olha o John. Olha o Cross. No. Olha quem vai tomar as que dói. Será? Já tomou o combadão, já partiu pro roxo. Lá vai ele. GBR. Já rushou em cima do homem. E já deitou, na verdade. Toma. Ficou só o Rafael vendo ali. Nossa, perdeu a chance. Perdeu a chance, a lenda. E ele já se ligou que tem um cara ali. Rafael já meteu o pé. O Alex vai salvar o Lacoste. O Carbone já tá metendo o pé aqui com a sua rapaziada. O PDR já tá com duas kills, gostosinho. GBR também tá com uma kill. Vai ter trocação. Será? Mas nada, tá indo pela negativa. Tá usando experiência o homem. Já salvou. Salvou, mas tomou umas que dói. Joãozinho. Quem é o Joãozinho? Lacoste foi salvo. Já estão ligados que foi salvo o menino aí. Foi buscar a lenda. Foi buscar a lenda e falou: vou buscar. E aí, firmeza? Compartilha lá para live lá, pra guilda lá, o Nordeste. Compartilha para guilda lá, para ver a rapaziadinha jogar. Só para guilda, tá? Para mais ninguém. Minha nossa senhora. Olha. Tome. Já botou aquele gelzinho gostosinho, já partiu pro rush, já tacou aquela granada, já tacou outra. Já fez ali a movimentação. Ih, já tirou 90. Tome peito. Já caiu no peito o homem aqui e falou: mano, eu vou cair, cara. Eu vou cair, mas eu vou cair com honra. Vou cair trocando. E já levou mais um aí, ó. Já levaram o pessoal aqui da BKN, mas já vai ser salva a lenda. Já foi salva a lenda e falou: irmão, mete o pé daí que o pau tá atorando, filho. Pede pro Lima também mandar lá na outra guilda lá, o Nordeste. E o Cross já foi de ralo. O Cross já foi de ralo, mas salvou o John. E o que tá jogando essa dupla aqui de duo, hein? O que tá jogando esses dois aqui, mano? 5 kills na conta dos dois aí, hein? Sendo que o PDR tá aí com... Eita, o Carbone já tá trocando ali, ó. O Carbone tá trocando. Foi de rabo. Texuga levou o Carbone e falou: aqui não, tome. Nossa senhora! Texuga encaixou 2 capas ali. Gostosinho no azeite. Falou: no rush anime não, que aqui você vai tomar, querido.
E rushou, né? Rushou e tomou. Vamos que vamos. E as lendas tá aí, os matador. PDR, o matador. GBR, o outro matador. E os caras tão bravos. E olha quem tá vivo, segurando os pontinhos. Sem moeda, acho que não pode salvar. Pode salvar, né? O homem deve estar sem moeda, só tá esperando os caras meter o pé. O John tá aqui no gás. Deve estar fazendo o teste pra PM. Qual pra PM ou pra menos 50? Será? Será? Kaique, pede pro Lima lá e posta lá no canal da outra guilda. Pede pra ele postar lá no grupo da outra guilda. Kaique, Kaique, o famoso Fimose. Rapaziada, segurando naquela posição ali, gostosinha aqui, ó. O pai do WN. É nóis. Valeu aí, Fimosezinha. Eita, já salvou, hein? Luizinho já foi salvo. Olha o Ita aí, ó. Essa lenda. Joga o X-Treino lá quando quer, né? Quando quer, joga. Quando não quer, dá ruim. Tome peito, tome peito. Já foi finalizado. Quebra o gelo. Quebra o gelo, Brian. Quebra o gelo, Brian. Quebrou o gelo e não matou ninguém. E papara aqui o do homem. Sei não, hein? BDR já viu que já rusharam neles ali, ó, na mesma casinha ali. Olha o homem caindo pra granada. Nada. O homem foi pegar outro carro, filho. O Rafael tá metendo o pé do gás aí, ó. Não sabe o que faz. Rapaziada ali tá ali farmando muito gelo. Tá farmando muito gelo. Essa venda. Normal, normal. Não esquenta a cabeça não, tá normal. BDR já tá metendo o pé, já tá fazendo aquele seu posicionamento. O GBR também tá como? Já tá catando aqui a marcaçãozinha, viu ninguém ali, falou, dá pra nós ir. Vamos embora. E o homem do carro aqui, eita, barbeiro, bateu. Já meteu a ré. Já recuperou aqui seu sangue. Acho que ele viu alguém. Ou ele viu alguém ou ele viu a loja. Ele viu alguém. Falou o quê? Faz outra posição aqui. Rafael já tá lá embaixo. Será que ele vai conseguir salvar o árabe? Tivesse com duas barrites. Era GG, né? Aí, ó, Texuga. Texuga tá com 3 kills, hein? Texuga junto com a sua duo, com seu duo aí. Com a sua duo, né? Tsunade. Deu um buiazinho aí na última sala aí. Na penúltima sala, na verdade. E já tá com 3 kills aí. Fechou, galinho. Nossa. Isso que não pode. O Rafael, onde tava ali, ó. Tá vendo aqui o pau quebrar aqui. Já viu que o couro tá comendo, fi. É couro com coça. É couro com coça. O pau tá quebrando. Minha Nossa Senhora. PDR e GBR não quer perder, não. Os caras estão tá até agachados. Olha o lança. E já foi levado ali. O pessoalzinho já foi levado ali no lança. E foi o slot 18. O lote 18 foi de ralo. Foi para quem? Foi para quem? Ah, foi pro slot 1. O Hugo já caiu. Eita, a trocação já tá acontecendo aqui com ele. Já viu que tem um pessoal ali na guarita. Agora ele lascou ele. Só atacando muito gel pra sair dali. E não atiraram o nome não, tá? Não atiraram. Eita! Tome, tome! Tá atirando em mim? Então segura aí esse peito.
Vamos ver. Texuga. Tsunade. Tsunade já deve ter passado a cal pro Texuga. Falou. Tem um cara na árvore. Tem um cara na árvore. Mira. Buga mira. Buga mira, filho. Buga mira que você acerta, Texuga. Mais uma aqui pra tua conta, Texuga. Vai. Ajuda a Tsunade. Tsunade também tem que abrir. Já abriu. Já abriu o homem. Texuga já viu. Texuga já deu muito peito nele. Já deu muito dano. Vamos ver onde tá outra rapaziadinha. Tá chegando aqui. Na trocação. Olha. O pai da WM. É pai da WM? O pai da WN. Eita, é agora. Dale. Dale nele, dale. De bocão, filho. Eita, tome peito. Tome peito. E já levou. Numa sequência de peito amassante. Amassante. O homem não teve dó. Não teve dó. Olha ele. Olha o Gui. Eita, já tá marcando. Eita. Rafael, tá quietinho, catando seu posicionamento, sabendo que tá valendo um troféuzinho, tá valendo uma premiaçãozinha, tá segurando o que sabe, já tá ali com a sua carga extra, segurando o dedo naquele pique. Vamos ter lá, vamos ter lá, vamos procurar os homens, vamos procurar os homens, agora aqui é só na base do silêncio. E o Zeus, hein? E o Zeus, hein? Meteu 3 kills ali, ó. Meteu 3 kills ali o homem. Zeus meteu 3 kills. Tome, pô. Ó, oh, pezinho. Ó, oh, pezinho. Deitou, mas caiu. Vai ser finalizado? Não vai ser finalizado. Já vai ser levantado pelo gel aqui. Já vai finalizar sua kill. Será? Já botou o gelzinho, vai finalizar sua kill? Já deitou mais um. Eita, o homem. Vai finalizar, será? Não finalizou. Não conseguiram finalizar o Zeus. O Zeus fez mais uma kill, tá com 4 kills. O Zeus já tá rolando aquele seu arminha de cura. Ainda tem um sonho pra quem tá na luta aí, ó. Ainda tem um sonho, ó eles. Vamos ter lá os homens, vamos ter lá os homens. Já fez aquela movimentação, tá pegando movimentação. Será que vai ter? Ó o pai. Será que o pai aguenta? Será que o pai aguenta? Tem, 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 tem. O pai já deitou um. O pai já deu outro capa. Vamos, pai, vamos, pai. Vamos, pai, finaliza, pai. Já finalizou o Brian. O Brian já foi de ralo, vai estourar o gel. Vai estourar o gel. Vai estourar mais um gel. Eita, cadê a granada? Não tem. Gel tem, granada não. Já colocou aquele outro gelzinho, já viu que tem uns caras ali, já voltou pro seu posicionamento, falou, rapaz, deixa eu ficar quieto aqui na escada aqui, como tá de barret ali, vai acabar me acertando um teco. E é o Gui, já partiu pro outro lado ali, já pegou outro posicionamento, já catou um capacete ali, porque o dele já foi de ralo. O Zeus já matou, o Rafael tá matando ali também. Vamos ver o Rafael. Vai, Rafael, tome. Vai, Rafael, tome. Vai, Rafael, tome. Já botou o gelzinho. E agora? Quem tiver mais kit ganha. Quem tiver mais kit ganha. Cadê a granada? Não tem granada, um homem. Os homens não pegam granada. Eita, tome. E olha o peito. Tomou. Eita! O homem botou na cara dele e falou, não vem em mim não, bebê. Não vem em mim não, que aqui tu não aguenta. Vamos lá, vamos lá. 1x1 de cria. Quem tiver mais kit ganha. Quem tiver mais kit ganha. E o homem? O homem tá com outro personagem. Rafael tá rilando os kits. Já tá na rilação de kit aqui. Será que vai dar ele ou vai dar o outro? E deu o outro. Buia! Para quem? Para ele. O brabo da partida, que eu não consegui ver o nome. F. Vamos tirar aquele print pra gente mandar pro amigo, né? Printzinho. Tei. Calma. Pra baixo. Toma. E tome ele.
Ibuia, José Kaique. Ibuia. Ibuia. Não sei se vai ter outra. Vai ter outra? Acho que vai ter outra aí, ó. A Go 21 e... ou 22 e 13. Tá coisa boa, tá coisa maravilhosa. E aí, doutor Kaique, você gostou? Já que só tá eu e você na live, você gostou aí dessa trocação? Tava aparecendo CS, filho. Quem tivesse mais kit ganhava. Total de views 7, só tem uma pessoa na live que é o Kaique. É, aquele pique. Purgatório ou Bermuda de novo? Estão entrando aí cada um nos seus slots aí. Já tô vendo aqui que não tem um slot do seu R7, hein? O slot do seu R7 tá aqui, ó. O slot 4. É o slot 4, o slot do seu R7. Verdadeiro CS todinho, né? Foi mesmo, coisa boa. Ai, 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 mano. Pode ficar aqui, mano. Fica aqui, vocês vão ver. Eu não sei se o Balango tá telando. O Balango tá telando? O Balango tá telando ou ele tá jogando, mano? Se ele tiver telando, pode ficar lá, não tem tempo ruim, não. Esse homem aqui tá concorrendo, hein? Falaram que o Eric tá concorrendo ao prêmio de MVP, então. O mano não entrou, hein? Ah, ele tá jogando? E quem? Tem mais uma pessoa que tá telando. Então fica aqui, mano. Já compartilha aí. Fica aqui que eu tô telando aqui. Eu já mostro o pessoal já jogando. Mostra que o pessoal caindo aqui pra vocês aqui já tá numa averiguada na jogabilidade desse cara. O slot 16 já caíram aqui. Já tá caindo aqui no seu lootzinho. O slot 17 tá no avião. O slot 15. O slot 18. Como sempre o pessoal ali da Ita não... Sempre falta alguém. Seja X-Tan, seja Camp. É, tá embaçado. Rafael e Danzin, representando a guilda da Team Evolution, tá aí, ó. E o Ajax tá aqui, ó. Firme e forte, com compromisso. Mesmo que o do dele não tenha entrado, o homem tá aí. Já caiu numa casa onde não tem nada. Vai ter aquela trocaçãozinha de cria. Já vai ter aquela trocaçãozinha de cria. Muito cara caindo na área azul. Quem pegar a arma primeiro tá feito. Eita.
Eita, o homem já catou a Barrett. Já pegou uma arminha de rush. Vai estar ali só esperando ali, ó. O pau já tá atorando, tá? E eu já achei os caboclos aqui, ó. Eu já achei os caboclos aqui. Aí o slot 19 contra o slot 21. Aí o slot 19 contra o slot 21. O Rafa já tá fazendo outro posicionamento. O Danzinho já tá fazendo seu luteamento. O Croy já tá aqui. Eita! E o Eric já levou um ali, hein? Será que eles estão aqui na área azul também? Vamos ter lá, vamos ter lá os homens. Tá na área azul não. Tá na área azul não. Sai daí, Kawai, que ninguém quer te ver, Kawai. Tá na área azul não, vamos voltar pra trocação. Texuga, tá ali. Texuga, Texuga. O Rafa, BKN Rafa, BKN Weed. Weed, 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 Weed. Gu, Brian, pai do WM. Joãozinho FPS, DVSX, Croy, será que vai ter? Será que vai ter? Vai ter o um encontro? Vai ter o um encontro, hein? Vai ter o um encontro, hein? Já viu, hein? Tem. Já botou aquele gelzinho, já tomou o rush. Será que ele segura? Tem, tem. Já deitou um. Já deitou um. Já viu que o outro tá na negativa. O Rafa tá longe. O Rafa tá. Não sei como é que esses caras tá jogando. Tá o quê? Du? Se ele der um ano no homem, já era. Nossa, que gelzinho se defendendo. Já botou um gelzinho ali pra se defender ali. Já levou o cross. Vamos ver o que o John vai fazer. Vamos ver o que o John vai fazer. Vamos ver o que o Dan vai fazer também. Tá 1x1 de cria. Já correu. Já viu que correu muito, viu? Já correu muito a lenda. Já correu muito a lenda. Não entendo o estilo de jogo desse pessoal da Team Evolution. O pessoal da Team Evolution jogam separado. Parece que eles estão disputando pra ver quem é que vai fazer mais kill. Oi, Gisele. Tudo bem, Gisele? Como que você tá? Tranquilidade. Nossa senhora. É o quê? É, mano, ficou oscilando por causa que os carros ficam passando aqui, aí fica oscilando. O Rafael já tá ali fazendo outro posicionamento. Minha nossa senhora. Cheguei, oi rainha. Bom, fia. Bom demais. E já fez duas kills, tá? O DVX já fez duas kills ali, sozinho. Ele levou quem aqui? Vamos ver quem ele levou aqui. É, deve ter sido o slot 8 aí que ele levou aí. É, foi o slot 8. Eita, será que tem mais nego aqui na área azul? Vamos ver se tem nego na área azul. Não tem. E o pau já tá atorando aqui. Já, a carga essa já tá comendo aqui. Nitão é Nicão. Tome, tome. Pega a bolinha de golfe. O homem já correu. Vamos ver o que o Apolo vai fazer. O Apolo já deitou. Tome. Eita, Débora. A Débora já morreu. Já deve estar xingando ele até umas horas. E agora sim, ó. A dupla da Team Evolution jogando junto. Ih, vão tomar um rush de carro aí, será? Não, não tomaram não. O Zeus já mandou um bandeirão lá embaixo lá que eu não entendi até agora. O Zeus já levou dois. Que isso? Foi a Wind e o Rafa. Eita! Mandou aquele coraçãozinho, Zeus. Muito obrigado pelo seu coração, bebê. Aqui, ó. Já ganhou um likezinho da lenda. Olha. Amadu, Madu. Amadu tá fazendo a marcação. Viu que ali tava um posicionamento totalmente horrível. Já desceu para pegar posicionamento ou salvar a sua amiga Débora. Será que ele vai usar ali? Acho que ele não viu. Deve ter gente ali, ele não viu. Será? Eita! Rafael voltou para ajudar o Dan, o árabe. Voltou para ajudar o árabe e acabou ganhando uma kill. Já toma tiro.
já botou aquele gelzinho espotano, já viu que teu cara tá na negativa, já passou a visão pro Dan. O Dan já tá relando aquele kit, ele falou, ó a bala, moço. Já tá tomando um abacate aí na veia. Olha o Rafa, já tá indo de bocão. Com quem será que eles estão, hein? Quem será, quem será, quem será? Vamos ver. Ah, voltou. Tome. Tome. Nossa, se fosse naquela época que a K98 era rápida, já tinha deitado aí esse caboclo aí. Toma mais uma balinha pra ficar ligeiro. Toma a costa esse também pra ficar esperto. Nego quer fazer kill. Já tá colocando aquele gel, fez a movimentação. Já viu que tomou ali perto da antena. O Cross tá catando posicionamento. Falou, vem cá, bebê. Bota a cara pra mim, bota. Isso. Bota a cara. Não vai ser agora não, vai ser depois. Rafa, já tá relando ali o seu kit. Já viu que tem mais um kitzinho ali pra ele pegar ali. Danzinho, eita, já tomou já aquela bala de K98, homem. Ixi Maria, já deitou a lenda, tomou muito peito que o capacete ficou inteiro. Mas é aquilo, o que importa é aquilo. O John já tá fazendo a rotação ali pela negativa ali do morrinho. Bom, Danzinho vai comprar aquele coletinho. Comprou não. Comprou gel. Colete, ele falou, cara, colete não, pra que colete? Colete não é pra mim não, parceiro. O John já meteu o pé. E a lenda que já levou foi 3 sozinho, tá? Já levou 3 aqui sozinho. O pessoal tá catando aqui o posicionamento em cima do barraco. Tome bala, tome bala, tome bala, tome bala. Bala, bala, bala. Eita, eita. Buga mira, filho. Buga mira, filho. Isso. Esse daqui não é da época da raiz, não. Se fosse da época do raiz, ó, ó, já deitou esse pai, hein? Já deitou. Eita, toma bala, toma bala, toma bala e já foi levado! Zeus, Zeus, eu não acredito, Zeus. Eu não acredito, Zeus. Eita! Eita! Rafael e Danzinho já tá na trocação aqui. Olha, 5 kills pras lendas. Estão disputando aí o MV Peito. Já tá indo aqui pra trocação. O GBR, que era o mais ali, que tava dando mais problema ali, já morreu. O VDR tá ali pegando posicionamento. Joãozinho em cima do telhado falando, não, vou passar cerol na mão. Não quero saber, vou quebrar geral. Brian já ganhou uma kill, Gu já ganhou uma kill. Madu acabou de ser abatida. Eita, ficou sobrando só o FBI. O FBI falou, corre, Ben. Corre que a SVD tá cantando. A VSS tá cantando e cantou, Pietra. Já levou, papou a kill. Certeza, tome peito, tome peito, tome peito. Já caí. Será que a Thay vai ajudar? Vai não, não deu tempo. Thay, volta, parceira. Volta, parceira. Volta que os homens é bom de bala. Volta que os homens é bom de bala, os homens vão acabar. Eita, já fez a... Nossa, jogou demais agora ela, tá? Jogou demais agora ela, tá? Ó quem que era. Era o Eric. Eric já tomou ali já aquele tapa no peito pra ficar ligeiro. Falou, fica ligeiro que eu tô aqui, parceiro. Fica ligeiro que eu tô aqui, que eu vou dar peito mesmo, não tô nem aí. Quer fazer bonito, vira streamer. Quer fazer bonito, vira influenciador. Vira influenciador. Ela vai salvar? Será? Será que vão deixar ela salvar? E deixou. Pietra já foi salva. Falou, Pietra, corre, bebê. Corre que eu seguro os homens. Tome, tome. Eita, que movimentação insana do nosso querido aqui. JR. Não, do Eric. O Eric. O Eric. Falou assim, ah, vou levar. Não tô fazendo nada aqui. Eita. Eita. Eita, a parte de cima aqui já foi toda abatida. Só tem a Pietra. A Pietra voltou lá pro gás. Eu não tô entendendo. Por que que ela voltou pro gás? Não entendi. Foi pegar o lootzinho. Texuga. Tsunade já tá com uma kill. Minha Nossa Senhora. Ó o Brian. Brian já levou 2, hein? Brian já levou 2. O Rafael tá com 3. Toma peito, toma peito, toma peito. Toma peito, toma peito, toma peito. Já botou aquele gelzinho ali. Oh, meu Deus do céu, Brian. Se você conseguisse fazer o bug que as lendas faziam antigamente, você já tinha levado muito kill aí, hein? Que isso, querido.
Que isso, Giovanni? Eita, vamos ficar nessa trocação aqui porque eu vi que a Pietra tá com 5 kills. E levou as lendas, tá? O slot 4 voltou pra casa triste. A Pietra já levou 5 kills aqui. A Thay já tá com 1, já foi revivida e falou: deixa comigo. E ela calou a boca aqui do streamer, porque ela foi lá no gelo, catou todo mundo de costas e falou: vem, vem que é meu. Eita, Texuga. Toma, toma. Eita, Texuga. Minha Nossa Senhora. Ele falou: não vou nem lá porque não vai ter colete mesmo. O que importa é a kill. A parte dos slots em cima já foi tudo abatido. Tem Pietra, tem a Thay, tem o Texuga aí com a kill. A Tsunade que morreu com uma kill. Olha, já vai Brian. Duas kills, Brian. Pai do WM. Ih, o cara caiu do teu lado aqui, parceiro. Acorda pra vida, irmão. Ih, tomou ruxadão. Eita porra. Ave Maria. Tei! Tei! Eita! Tomou só uma na beiça. Tomou uma na boca aí do senhor Danzinho que tá aí concorrendo ao MV Peito. 5 kills do homem, 3 kills de cada um aqui. Eita! Olha! Será que vai pegar? Tá marcando. Ixi, já tomou no pote, viu? Já foi finalizado pelo Rafael. Sobrou o Gu. Falou, rapaz, como é que esse homem me achou aqui, gente? A Tsunade já foi revivida, já caiu. Ué, não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Salve, Danger. Desculpa, rapaziada, eu não ter visto. Eu tô bem, Gisele, graças a Deus. Tô bem, tamo na luta. Tamo na luta. Tentando fazer uma narração aqui insana para lembrar o velho tempo que o Didi narrava. 4 kills pro Rafael, 5 kills para o Danzinho, o árabe. O homem é o árabe, que tá escrito ali, Giovanni. É o Giovanni, ou não é Giovanni? E agora, Giovanni? Giovanni árabe, já tá pegando seu posicionamento. Opa! Fala, Daniel, tranquilidade, meu padrinho, como é que tá as coisas aí? Seja bem-vindo à live, já deixa aquele like, compartilha pra geral, chama todo mundo da sua guilda pra comparecer. Porra, salinha, que salinha, que salinha. Não é salinha, meu querido, isso daqui é campeonato, senhor Vingador. Olha, ela fez 6 kills da Pietra, 2 kills da Thay. Já tô a... Tome. Ai. E levaram as lendas, tá? Eita. Agora, 2x2. Eita. Bota aquele gel agachante. Já fez a marcação, já botou o gel. Vou telar elas, tá? Vou telar elas, tá? Vou telar elas que eu gosto de ver as meninas jogando. Tome bala, tome bala, tome bala, tome bala no CR7. Vai cair o homem. Vai cair o homem. Não caiu. Thay, cadê a Thay? Tome peito, tome peito, tome peito, tome no gelo. E agora, Thay? O que, que você vai fazer, Thay? E agora, Thay? Não para não, Thay. Não para não, Thay. Eita, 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 eita. Tome gelo, tome gelo. Cadê o gelinho? Já fez ali, já a movimentação, já botou o gelzinho, já foi pra cima, já tomou um peito, já botou outro gel, já falou, chamou, vem neném, vem, vem bebê, vem, vem pra mamãe, vem. Olha, já tá catando aquele pixel, que safado. E a Pietra não quer saber não, viu? A Pietra partiu pro ruxadão, já tacou o gel, tome granada agora. Nu, segura, segura que eu quero ver, segura que eu quero ver, segura que eu quero ver. Lá vai Pietra, Nossa Senhora, já foi deitado o homem lá atrás. Vai Pietra, Pietra foi deitada. Só sobrou ele, o Danzinho do Paraguai. Eita, vai mulher, vai mulher, vai mulher. Já finalizou, já vai finalizar? Não vai finalizar? Finalizou. Rafael já foi de ralo, já foi de base. 1x1, sincero. Ah, não. Ah, não. Tome. Eita! Minha Nossa Senhora, um buia sensacional da Thay. Thay, você é maravilhosa. Jogou muito. Mostrou para todos os homens dessa sala que... a mulher tem que ser respeitada. Então respeita. 6 kills da Pietra e 5 kills da Thay. Tem que botar pra respeitar, meu parceiro. Aquele printzinho de cria.
Né? O que vocês acharam desse final aí, galerinha? É só pagar o campo que você joga, mano. É só pagar o campezinho que você joga, Vingador. Só que hoje é a final, meu querido. Hoje é a final. Minha Nossa Senhora. Que campeonato gostosinho, filho. Fala, Daniel Carvalho. Não lembra mais de mim? Pelo nome, não. Ô, louco. É, mano, é a final hoje. Fala quanto? Mano, acho que foi 5 conto. Acho que 4 conto, não sei. 3 real. Não lembro, faz um tempo já que tá rolando esse X-Tenho. Sim, último, olha lá. 22 e 30 gol. Vamos fazer a narração, hein? Vamos fazer a narração. Cadê vocês? Cadê vocês? Nordestinho, Nordestinho, compartilha lá no grupo do X-Treino, lá pro Balango. Compartilha a live da nossa guilda no Balango lá, mano. Fala pra ele que eu estou narrando. Fala pra ele que eu narrei a vitória dessas meninas amassantes pra cima desses caras. Mostrando que a mulher também joga demais. Amassaram, pô, jogaram demais as meninas, você é louco, mano. E ela morreu, voltou, foi no gás, eu critiquei e ela calou a boca do narrador. Falou, cala a boca, bebê. Eu sei o que eu faço, bebê. Deixa comigo, bebê. Rafael e Danzinho foram oprimidos pelo poder feminino da mulher dentro desse jogo. E vocês acham que eu achei ruim? Eu adorei, querido. Eu adorei, querido. Eu adorei, adoro ver as meninas amassando, amassando. Bora ver quem vai ficar com ela. Eita, tá rolando as farpinhas aqui. Ah, tá, e coloca eu pra telar. Nu, Balango tá telando, hein? O Balango tá telando, o Balango vai já dar aquela narrada lá e eu vou dar a narrada aqui. Su. Bom, Nordeste, vamos aproveitar que você não colocou, não precisa mandar pro Balango, não, mano. O Balango já tá narrando aqui, ele vai narrar o dele lá e nós narra aqui. Sou reserva dourada, não tira. Olha, chamou pra central, hein? Vai rolar uma quebrinha, será? Será que vai rolar uma quebrinha? Deixa eu ver que slot que esse caboclo tá aqui pra mim já telar ele já indo de vapo. Slot 8. Slot 8. É, ó o Eric. Ô Eric, pelo amor de Deus, você tá num campeonato, você não tem que ficar acelerando não, parceiro. A organização sabe o que fazer. Você não tem que ficar flodando não, querido. Mano, eu não entendo. Esse pessoal paga campeonato pra não jogar, cara. Ia ser um camp da hora se fosse cheio, viado. Cê é louco. Pior que ela calou a boca de muitos. Nem eu esperava essa vira-volta. Se você não esperava, Valdenei, imagine eu. Imagine eu, porque, tipo, ela foi no gás e o gás estava muito forte, ela ainda conseguiu sair. Elas cataram o Eric, o R7 pelas costas e mataram os dois e saiu quebrando geral, filho. Dava pouca ideia. Não queria saber, não, filho. Ela só queria saber: vamos rushar, vamos fazer kill, vamos dar o buiá, vamos fazer ponto, vamos levar essa graninha pra casa pra gente ir pro shopping comer um McDonald's feliz. E o busão tá passando como aqui na rua? Naquele pique. Bebezinha perguntando pra mim se já voltou ao normal o X-treino. Sim. Já. Que era a Gisele? A Gisele eu não lembro. O Daniel também eu não lembro. Mas vamos que vamos, né? Vamos que vamos. A rainha tá aí. Duas pessoas na live. Essa é a guilda que ajuda o seu streamer. É tudo que ajuda o seu streamer, tá ligado? Vai ter a trocaçãozinha aqui, será? Será? Eita! É o slot 8? Não, não é slot 8 não.
Ei, toma, toma, toma tiro, toma tiro, toma tiro. Toma tiro. Ih, já foi abatido. Já foi abatido. O slot 1 do Tio 9 e do FBI já foi de vapo. Não jogam mais essa última sala. Que isso? Que isso? Vamos ver eles aqui, ó. Eita, toma, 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 toma. Já levou mais um, hein? Eita. BNK. Tome, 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 tome. Eita, tomou peito até umas horas. E a daqui dói, viu? E a daqui dói, a que machuca. Vai, querido. Como é que você vai ficar? Vai. Vai ficar olhando pra... Calma, fazer. Segura aí, rapaz. Segura aí que eu vou pegar meu toque aqui rapidão. Eita. Olha aí, ele já fez uma kill aí. Danzinho já fez uma kill aí. Eu não sou muito boa no jogo não, mas uma hora quero jogar com você, Didi. Demorou, vamos jogar. Tem tempo ruim não, a gente joga. Ah, sua esposa, Valdemir. É mesmo, faz tempo que nós não jogamos com ela, né, mano? Vamos jogar, vamos marcar um dia pra nós jogar. Faz tempo que eu não gosto, que eu fico ouvindo. Amor, tem gel aí, amor? Tome bala. Tome peito. Já tomou muito peito, tome peito, toma peito. Eita, já botou aquele gelzinho de cria. O John já falou, menino. Tem um... Oxi. E já foi de ralo. É o pessoal da Cangas. O pessoal da Cangas tá amassando e deve ser os cria, viu? É o Zeus. O Zeus e o Gabel. Ó o Texuga. O Texuga tá matando. Eita! Já foi de ralo! Rafael e Danzinho levaram o último da Team Evolution. Eles não querem saber não, quer saber de trocar sangue e fazer kill. Não quer saber se é da mesma guilda, não quer saber se é da mesma line, não quer saber se é do mesmo não sei o quê. Eles só querem saber de fazer a trocação. Eita, o Apolo já foi de ralo. O Apolo não, o Apolo... Nossa, ó a Pietra. Lá vem a Pietra de novo. Morre não, Pietra. O homem tá relando, Pietra. Sai daí, doido. Pega posição. Tome. Ai, tomou, hein. Credo. Cheat 9. Credo. Credo, querido. Ó, oh, o balango não tá ratelando? O balango é a esposa dele, ó. A esposa dele aí, ó. É, então o pessoal da BKR veio sem brincadeira, viu? Veio sem brincadeira. Vamos ter lá, rapaziada, aí. Opa. Bota o pote. Bota o pote aí, querido. Tome. Oitentinha. Eu acho que eu já sei quem é pela roupa, viu? Olha aí, ó. Já tomou oitentinha já na teta. Ele falou, corre, Ben. Corre como tá de ser 80. Eita miséria. Tomou rush. Já foi deitado. Toma, já foi finalizado. Eita, nós. Já deitado. É, deita aqui que eu deito lá, fi. Deita aqui que eu deito lá. Eita. Nossa, já tomou costinha. Já... Nossa, já finalizou. Fechou. Que é isso, gente? Nossa, quanto gel esse homem tem. Tome. Já tomou o rush. Segura aí, bebê. Segura essa daí, ó. Vai morrendo aí no veneno. E é o Zeus, hein? O Zeus tá sapecando geral, fi. Zeus, 3 kills. Já tá fazendo mais uma, ó. Tome peito. Já botou o homem pra correr ali, fi. Ah,
Rafael e Danzinho já foram de ralo. Olha o Ajax. Ei, Ajax. Também achei engraçado, Ajax. Dança. Dança, gatinho. Dança. Isso. Da florzinha não, pô. Florzinha não. Que isso, cara? Qual foi? Qual foi, parceiro? Fica dançando. O DVZ já fez 2 kills. Luizinho já fez 1 kill. E é o homem. Olha o táxi. Olha o Uber. Não caí de Uber, não. Falou, desce daí, rapaz. Desce daí, vai lutear. DVZ já pegou o carro ali, já partiu já pra... Para bombeiro. Parece que o pessoalzinho tá pegando geral aqui que tá no gás. Naquele pique. Naquele pique. Balango tá vivo ainda, hein? Ainda tem um sonho. Ainda tem um sonho. O organizador do X-Treino ainda tem um sonho. Olha, agachou, pega o gel. Tá farmando gel. Pega aqui. Opa. Mini use. Dropa. Vambora. Vambora, mulher. Vambora, mulher. Vambora, mulher. Vai não? Vou sozinho, então. Calma, bem. Calma, bem. Já tô indo. Então, simbora. Simbora. Cadê o Texuga? Texuga não. Texuga. Gabriel. Zeus. Com 3 kills. Jogando muito. O cheat já tá pegando posicionamento ali no finalzinho de safe. Dourada. Olha o homem. Já tá partindo. Ah, já fizeram aqui a rotação. Joãozinho também já fez a rotação. Homem do carro. Eita. Homem do carro. E o Ajax. Tem um sonho, hein? Tem um sonho. Vamos ver até onde esse sonho vai. Vamos ver até onde esse sonho vai. Catou já que o Uber de novo falou, vambora, menino. Vambora, menino. Bora, garoto. Eita. Agora você quer vir, é? Bota o pote. Bota o pote pra mim. Já pegaram o carro, ok? Meteu o pé, parceiro. Deixa esse cara aí. Meteu o pezinho ali, gostosinho. Ah, olha. Cadê ele? Cadê ele? Fazendo rotação. Já tá muito longe. Já da sua do... O balango. Vai tomar um esporro da mulher. Vai virar o... Não vai virar o CNG sofá. Vai virar o CNG sofá o balango. Balango vai... Olha, tome. Errou. Errou de novo. Aí você quer demais, né, meu parceiro? Tome, já botou o gel. É, Joãozinho falou, ei, pai, ajuda eu aqui, pai, tá molhado pra mim, é 2. Olha pra lá, olha pra cá, olha pra lá, olha pra cá. Não sabe o que faz, não tem uma granadinha, não tem nada. O homem não tem uma granadinha, não tem nada. Ó quem que é. Ó quem que é. Opa. Olha a bolinha de golfe. Tome. Olha o pezinho, filho. Pega o pezinho dele. Pega o pezinho dele, filho. Aí, perdeu a chance. Tá querendo acertar cá, pé? Olha o pezinho. E já rusharam. Botou gel. Toma aí, peito. Toma aí um peitinho aí. Cai aí. Fica no chão aí pra mim. Toma. Toma. Nossa senhora. Pai do WM deu mal sorte, cumpade. Pai do WM deu mal sorte, porque o Joãozinho jogou o Sky e deixou ele sem defesa nenhuma e falou, morri. Mas como é a carga extra, falou, o peito é meu.
deixa comigo. Fala, Bárbara, tranquilidade. Não tem mais ninguém da TVL. O pessoal da TVL já foi, todo mundo abatido. Eita, segura aí essa bolinha de golfe. A Jax ainda tá vivo. O Ajax tá com quem ali? Tá tretando com quem? Deve ser o Balango. É o Balango? Não é o Balango. Olha quem que é. Toma aí a bolinha. Eita, se cegou o homem. Oxi. Oxi. Oxi, tome bala. Bota o pote aí pra mim, filho. Bota o potezinho. Errei. Opa aí. Que isso, mané? Qual foi, parceiro? É o pega-pega? É o pega-pega, é? Cerrou. Tome. E tomou aquela seleção de peito e foi abatido o Ajax. Mas o Ajax jogou bem. Segurou até onde podia. Morreu com zero kill, mas morreu atirando. Morreu com zero kill. Tome peito. Segura aí que essa daqui é violenta. Tome a granadinha. Eita, corre bem. Corre muito. Toma. Ai. Nossa, que gostosinho quebrando o gelo. Tem. Quebra o gelo, filho. Joãozinho não quer saber. Ah, aí, Joãozinho. O homem deve estar ali com uns 400. Eita, já tomou rush aqui o pai do WM. E tome rush daqui, tome rush de lá. Ele não viu que tem cara nas costas. Vai tomar só no pote, quer ver? Toma aí, ó. Segura aí. Eita, agachou na hora certa. Já voltou pro posicionamento aqui. Não sabe se rusha, não sabe se não rusha. Eita, já botou o gel aqui rápido demais. Quem que é? Deve ser ele. Balango, será, gente? Será que é Balango? Eita, não é Balango não, é Zeus. Balango já foi de ralo. É Zeus. Zeus e Gabal. Eita, fui. Já caiu naquele pique. O cara lá embaixo conseguiu catar a kill, viado. Vai vendo. Só ficou o Zeus. Eita, Zeus. Tocou um gel agachante e falou... Segura que é eu, viu, filho? Segura que é eu, que é o homem da sensa invejada. Eita, olha o carro atrapalhando. Tomando rush que nem vai ver. Viu? Eita. E agora, viu? Tei. Mais uma. Caiu. É, Cheat 9 já levou 3 aí, hein? Igor já caiu. Só tem... Ai, credo. Ainda salvou o homem e falou. Brian, agora é com nós, bebê. E agora, o que nós vai fazer? Os caras tá lá em cima, nós tá aqui embaixo. Tá fechando a safe, eu não sei o que eu faço. O Gui falou, deixa comigo, eu vou chamar a atenção aqui. Vou movimentando. E essa era a hora dele subir, ó. Não, já tô marcando já. Já tô marcando, ele já deve estar subindo. Não dá nada. O Cheat tá ali só marcando ali, ó. KC80 do Cranco, fi. Ele não consegue ver nada, não vê um potezinho ali, não vê um pedaço do corpo, da arma, não vê nada, não sabe onde tá. Ou sabe. Ih, já sabe. Agora já sabe. Fechou meia-meia, fechou no... Eita, toma aí, segura aí. Se tacar no... Ó. Você vai ter que sair uma hora, querido. Saiu. Quê? Que isso? Agora vai ser castigado. Tome. Mais uma. Nossa, tome mais uma. Será que ele caiu? Vamos ver. Caiu. Morreu. Que isso, mané? Faz tempo que eu não vejo ninguém jogar com ela, viu? Toma aí, noventinha.
Aguenta a noventinha no peito aí, aguenta. Toma. Oh. Errou. Errou o Skyler. Errou o Skyler. Quebra o gelo, quebra o gelo, quebra o gelo. Quebra o gelo. Eita. Opa, moiou. Moiou, vai ser preso por dar peito, hein? Vai ser preso por dar peito. Tome. Eita, galo cego da miséria. Agora eu quero ver. Tome, 150. Segura aí, filho. Segura aí que agora é com nós. E vai tomar aquele 300 milhões de capa. Ainda vai salvar? Será? Salvou, hein? Salvou, hein? Ei! Eita! Pega aí esses caras aí no peito. Tome! 220 no pote! Ainda fez, faz um fluxo. Faz o fluxo. É isso. Faz o fluxo. Bárbara, obrigado. Jefferson. Que é o famoso fera. Olha o print. Olha o print. Olha o print. Tá no ar. Será que acabou, gente? Acabou, hein? Todo mundo já saiu quebrando. Aí acabou. E é isso, galerinha. Obrigado a todo mundo que colou. Muito obrigado a todo mundo que gostou. E é nóis. Ó, Lúcifer. Sai daí, Lúcifer. Sai daí, Lúcifer. Tem mais o que fazer, mano. Ó, Olimpe. Descer. Não dá pra ir descer agora, não. Sai daí, Lúcifer. Tchau, gente. Obrigado a todo mundo que gostou. Jefferson, Bárbara, Valdenir. Gusta, quem mais? Gisele, Vingador, Daniel, o nosso querido Kaique, Danger, Rainha, obrigado a todo mundo que encostou aí, que prestigiou a nossa live. Total de views? 22 views, caramba, gostei, 22 views, não é ruim não, é bom. É bom, obrigado galera, tamo junto, hein?